Vamos devolver elas para a natureza. Aqui, ó. Deixa eu mostrar elas. Aqui. Tem a menorzinha e... Vamos colocar elas aqui para ela caminhar. Ai, Jesus! Oh. Que gracinha! A outra ficou parada. Vai! Deixa ela aí. Deixa ela. Você me ajuda. Tá com medo. Vai, bebê. Olha lá. Vai. Que bonitinho. Ela com a cabeça pra cima. Será que ela vai sobreviver? Vai. A outra já meteu o pé. Eles vão pegar ela. Vai, não. Vai, Carol. Vamos pegar ela então? Deixa eu pensar. Então, se ela ficar na beirada, eles vão pegar ela. Pelo visto, ela não quer sair daí. Será que ela não consegue? Bom, será que ela não consegue? Eu queria que ela fosse bem pra lá, sabe? Não, foi. Não, eu só eles. Ih, tia. E agora? O que a gente faz com ele? Eu tenho um aquário lá em casa. Eu te dou ele. Peraí, ela vai ficar na beirada e vão pegar ela. Vai, Carol, pega ela. Ou alguém vai pegar ela. Infelizmente, essa aqui a gente não vai poder devolver pra natureza, porque... Muito pequena. Eles vão acabar pegando ela aqui, que ela só tá nadando na beirada. A outra que tava...